aula das 7 horas da Capela de Tijuca, eu só combato com roupa do dia a dia para treinar a rua. Quando ele está na base, eu tenho outros artifícios para poder entrar, tá? Então, destruir a mão dele, tá bom? Ponto no cotovelo, tá? Direto. Jogar a mão para trás para poder bater. Até agora ele está trabalhando mal. Daqui a pouco a gente vai entrar com o resto. Mas eu quero compressão. Isso aqui não existe. O que existe é isso, mano. Chá, chá, isso, sim, sim. Entendeu? Quero pressão. Pegou? Vamos lá, vai.